Preste atenção agora nas coisas que eu vou contar. A história desse homem é também a desse lugar. Ele veio de mansinho, trata todos com carinho. Você tem que conhecer, seu abraço tem calor. É um homem de valor, como os fortes devem ser. Quando eu falo em Raimundo, eu falo de você. Ele é igual a todo mundo que trabalha e quer vencer. Raimundo, eu vou contigo. Tu tens a força, tu tens a alma, tu és amigo. Raimundo, eu vou contigo. Tu és firmeza, tens a grandeza no coração. Somos força de vontade, faça chuva ou faça sol. Um abraço, uma saudade, uma luz, um